Agora eu tô surpreso. Nessa viagem eu fui em muitos lugares que eu nunca imaginei que eu fosse. Mas chegar na Dakota do Sul, saindo do Wyoming, aí é brincadeira. Eu tô no meio do nada, não tem nada no Wyoming. Pensa num lugar que não tem nada, é aqui. O Wyoming não tem nada. Anda centenas de quilômetros, não tem nada. Não tem um posto de gasolina, não tem uma cidade. É só fazenda, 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 que não acaba nunca mais. Cheguei na Dakota do Sul e vou no Mount Rushmore. Vou ver os presidentes aí cravados na rocha. É isso aí, Estados Unidos, no meio do nada.